tu consegues fazer isso? É o teu momento de glória, é o teu highlight. 2 minutos. Esta aqui começamos no ensaio, estava a tocar e tudo certo. Melhor que eu fiz. Quem é que toca isto por baixo? Eu só sei. Rumba, eu quero. Baixo, mas só a partir da segunda voz. A primeira é o início, não é? Sim, esta a segunda voz é. Mas só na segunda volta, a primeira fazemos sempre. Ah, sim, as paradas. Sim. E andávamos com uns lencinhos brancos. Já. Todos, não é muito rápido. Vamos tentar entrar todos logo. Qual é que é? Qual? Temos de uma entrada, não tem? Não, essa é igual à a outra. A outra é que tem, a do 5 é que tem. Mas a cena quer entrar na segunda parte.
podia, pá, acho que estava. Já, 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 exatamente. Era um que começava, a primeira voz, e acaba tudo na segunda. Fizemos isto quando? Fazem os vídeos. Então vai, então vai. Que Paulo, já tivemos já. Paulo, vá. Pronto, então é assim, então entra uma, vai. Uma só? Sim. Ou duas, vá, duas. Entra uma, entra uma. Vá, vou entrar um dia. Ok, então, vamos agora entre uma. Não sei nada, sem pressão. Eu? É assim, olha, Paulo. Tem que entrar, mas é na segunda parte. Essa para casa continua a tocar. Estás em fone, quê? Na parte B? Tens que comprar os discos em SSD. Esta tenho. Uma fazia a segunda parte. Então o que é que entra?